Boas, fãs de wrestling, e bem-vindos ao Smarkdown. O meu nome é João Basílio e agradeço muito a vossa presença aqui, como sempre, no meu vídeo. E bem, é o tema da semana. É o tema do mês. Não, diria, é o tema do ano. Minha gente, eles finalmente mandaram o Hook. Pam, pam, pam. Finalmente aconteceu a estreia de Hook na AEW. Agora, vamos ser sinceros, durante um ano, basicamente, eu já não lembro quando é que ele se estreou, mas há bastante tempo que nós temos o Hook ali, que começou por ser apenas uma presença, que fazia uma ou outra interferência, mas que, de modo geral, sempre foi alguém que estava ao pé do Taz. E, atenção, no início foi uma coisa estabelecida que o Hook era filho do Taz. Mas eu já não me lembro da última vez que isso tenha sido mencionado. Por isso que, ao longo do tempo, isso deixou de importar, tipo, ele é filho do Taz. Tudo bem, é uma informação que é interessante ter, mas isso nunca foi o foco da personagem. E aqui está a coisa. Nem isso foi o foco da personagem, nem a personagem foi o foco de todo. Porque aqui está a coisa. Quem entra na nossa comunidade e vê as memes acerca do Hook, até pensa que ele é um gajo que já fez 30 por uma linha, que toda a gente ou gosta muito dele ou gosta muito de cagar em cima dele. Tipo, da maneira que vejam, uma pessoa que entra e vê este tipo de interação em relação a este, agora podemos chamar lutador, até pensa que, tipo, caralho, este gajo tipo, deve ser uma parte importante da programação. Quando isso é 100% verdade. Não. Sim e não. Sim, porque, vamos ser sinceros, desde que as memes começaram, tem sido tipo, epá, qualquer coisa de espetacular. Tipo, o pessoal simplesmente a pegar-se ao miúdo e lá está. Foi um bocadinho a cena de, eu imagino, é tipo, ele tornou-se o nosso Chuck Norris, que é tipo, é um gajo que tipo... Toda a gente tem medo dele, por isso é que ele não luta. Né? Ele só não luta por toda a gente tem medo dele. Deve ser essa a razão. Não, mas ele nunca foi o foco. Porque não era esse o objetivo. Nunca foi essa a intenção. Tipo, o Hulk ser o foco da Team Taz. Ou o Hulk ser o foco da programação. O Hulk foi apresentado como uma personagem literalmente de background. Que o objetivo dele era estar no background. Mais nada. E isso só mostra o valor de o tempo de televisão que é gasto e como ele é gasto. Porque, minha gente, todo o tempo em televisão é valioso, quer seja o foco estar em ti ou não estar. O facto de uma câmara estar apontada para ti em televisão nacional dá-te todas as oportunidades de fazer o que tu quiseres, né? Dentro dos limites que te dão, né? E quando o teu limite é fica ali no background e parece fixe, bem, quem é a pessoa que me possa vir dizer que o Hulk não ficou no background e não me pareceu fixe para caraças? Por isso, o Hulk veio aqui provar que todo o tempo de televisão é valioso, quer seja ele a pessoa dentro do ringue ou a pessoa no background de uma promo. Isto é facto. E eu sinto que há pessoas que simplesmente não dão atenção a isso. Inclusive pessoas dentro de promotoras de wrestling que supostamente que aparecem em televisão nacional e tipo, quando o segmento não foca neles, a vontade deles de participar tipo, decresce. O que é triste, porque no final do dia estamos a falar de exposição a nível televisivo. Isto não é coisa pouca. Agora, a performance dele à parte, no combate e na estreia, que foi ótima, o foco aqui, mais uma vez, não é o Hook. É o facto de AEW ter conseguido feito aqui uma coisa que... Atenção, vocês dizerem, a cena, as memes do Hook terem tomado as proporções que tomaram. Ah, ok, isso não foi por culpa da AEW. Pois não, isso foi um produto secundário muito interessante. Mas o que aconteceu? Tal como as memes do Fandango, por exemplo. Não foi a WWE que levou com isso para a frente, mas quando eles finalmente perceberam que era uma coisa que o público gostava, eles tipo, ok, pronto, faz disso parte da gimmick. Tanto que a cena que eu até me lembro do Fandango era tipo, o público fazia a dançazinha com os dedinhos e não sei o quê, e depois ele próprio começou a fazer isso. Isso não era parte da personagem. Foi uma coisa que foi integrada como parte da meme. Ao longo do tempo, ao longo da progressão das memes e tudo isso, o Hook, o mito do Hook cresceu ao ponto de, pronto, já a AEW também começou tipo, toda a gente à volta da empresa começou a ficar tipo, o Hook com caraças. No dia que ele estrear, está tudo fodido. E isto começou, mais uma vez, e porque o foco aqui, neste vídeo, apesar do Hook estar no título, o foco não é o Hook. O facto é que isto começou num papel de background. Pura e simplesmente. Agora, eu pergunto às pessoas que têm a possibilidade de estar no background, porque é que havem de tomar essa oportunidade como é só tipo eu estar lá parado tipo ou volta e meia fazer tipo surpresa ou está zangado ou qualquer coisa. Porque é que as pessoas que estão nessa posição, quando dada a oportunidade de estar em televisão, não o tomam só porque não são o foco? Porque vocês estão a olhar para isso da maneira errada, honestamente. Porque qualquer oportunidade é boa para se destacar. Obviamente não estou a dizer, tipo, roubem um show. Tipo, o segmento é acerca de uma pessoa, o foco deve ficar nessa pessoa. Mas, muitas vezes, as coisas que os fãs acabam por notar, seja por, através de verem várias vezes, ou simplesmente, tipo, porque o foco acaba por calhar no que está à volta mais do que está a ser focado. Quando esse tipo de situações acontece, se tu consegues atrair o foco, sem ser o foco, pá, de repente é tipo, ei, vocês viram as reações deste gajo durante esta promo, tipo, ei, bem engraçado. Ou, ei pá, vocês viram toda a gente naquele segmento, estava um segmento cheio de gente, mas aquele gajo claramente destacou-se estando no background. Isso é possível. E isso ajuda. Parecendo que não, isso ajuda numa progressão de uma carreira, porque faz com que os fãs tenham mais vontade de seguir o trabalho que tu fazes. Por isso, isto que nós temos aqui é um exemplo perfeito de background booking, porque não, a AEW não cultivou as memes, mas eu sinto que o objetivo desde o início é tipo, ter este gajo aqui no background, que eventualmente ia estrear-se. Não por ser o filho do Taz, apesar de que, ei, vamos ser sinceros, isso deve ter sido um fator a certa altura, nomeadamente na decisão de o trazerem para a empresa. Mas no fim do dia, foi a semente. Foi deixada ali aquela semente e foi deixada germinar. Mas não foi fora da televisão. Foi em televisão, mas sem ser o foco da televisão. E isso, eu diria, funcionou 5 estrelas. Por isso, meus amigos, o que é que vocês acharam da estreia do Hook? Foi tipo 5 estrelas, não é? 6 talvez? 7? 7. Eu vou dizer 7. Deixem as vossas opiniões, como sempre, nos comentários. E da minha parte é tudo. Muito obrigado pela vossa presença. Já sabem, Facebook, Twitter, YouTube, está tudo na descrição. Ou em Smarkdown.net. Sigam-nos. Discord, mandem mensagem para o Facebook ou para o Twitter quando quiserem entrar. E até para a semana para mais um Smarkdown. Fiquem bem.